Olá a todas. Hoje eu venho falar sobre a dolomita. Qual a importância dela na depilação? O que é a dolomita? É um mineral composto por carbono de cálcio e magnésio. Quando vocês forem fazer a depilação na cliente, qual que é o papel dela antes e depois da depilação? O antes, vocês vão fazer a limpeza na pele da cliente, vai passar a dolomita na pele, igual vocês passavam o talco, só que ao invés de usar o talco, vocês vão estar usando a dolomita. Por quê? Ela vai preparar essa pele para receber a cera. Ela é analgésica. Então, ela vai preparar essa pele para estar recebendo a cera. Após fazer a depilação na cliente, qual vai ser o papel dela? Acalmar essa pele. Ela é calmante, anti-inflamatória e cicatrizante. Então, isso é algo mais que vocês podem estar usando na depilação a favor de vocês. Por quê? Fez a depilação, aquela pele ficou vermelha, irritada. Vocês vão estar passando a dolomita para finalizar essa pele, para não ocasionar a inflamação, cicatrizar mais rápido. Tem muita cliente que tem uma pele bem sensível. Você passa a primeira camada da cera, ela já fica vermelha, já agride a pele da cliente. Você pode estar passando, passou a primeira camada de cera, viu que já ficou vermelha, que a cliente, a hora que você vai passar a segunda, fala: ai, tá muito quente a cera, ou tá ardendo. Você já pode passar novamente a dolomita, não tem problema. Por quê? O talco, comparação do talco e da dolomita. Você está fazendo a depilação, você passa o talco, vai estar entrando no poro, pode ocasionar uma inflamação. A dolomita não, ela vai fazer um tratamento. Então, não precisa ser necessariamente após. A cliente falou que está sensível à pele. Vocês podem estar usando a dolomita durante a depilação, antes, após e durante a depilação. Não tem problema nenhum, tá? É um pozinho bem fininho. Ah, eu comprei, onde comprei esse produto? Eu comprei no Empório, em casas de produtos naturais. É só vocês procurarem que vocês vão achar. Não adianta ir em casa de cosmético porque não acha. É em casa de produtos naturais, tá? Ela pode estar sendo misturada também com argila e água, ou só ela com água. Ela é boa para clarear a pele. Então, vocês podem estar fazendo, misturando com água, aquela misturinha, tipo ficar uma massinha, e passar sobre a pele da cliente, porque vai fazer um tratamento de clareamento. Vocês podem oferecer esse serviço também. Depois que eu comecei a usar a dolomita, eu achei que as clientes começaram a elogiar. Foi bem melhor do que o talco. Então, é uma dica que eu venho trazendo para vocês. Se vocês ainda não usam, compre, usem, testem para ver, tá? Eu vou deixando essa dica aí para vocês e até o próximo vídeo.